Ai, mãe, tô aqui na casa da filha da Solange, lembra dela? Ela agora tá morando sozinha, aí começou a fazer uns doces pra cumprimentar a renda, aí ela tá com esse aí que é o carro-chefe, que é o amendoim com chocolate. Aí se quiser algum, me fala que eu já separo aqui e levo pra você. Aproveita que tá pronto aqui, me fala quantos você quer. Caralho, você tá pensando em viver disso, vai morrer de fome, porra, não paga nem a conta da net. Doce feio para um caralho, porra, vai ter uns toletes de merda. É a filha da Solange? A Solange que trabalhou comigo? Puta que pariu, porra, dá um toque nela aí, porque nem com muita fome, nem muito tarado pra comer essas porra, parece um tolete de merda, coisa feia pra caceta. Porra, mãe, tu é fogo, né? Tu sabe que eu tô na casa da menina, que ela tá aqui do meu lado, aí tu manda um áudio desse. Fui ouvir o áudio do lado da garota, e a garota agora tá tristona aqui com o bagulho que tu falou. E você é um merda, né? Como é que você bota a porra do áudio aberto pra... enquanto eu tô falando, cacete? Você não me conhece, não? Puta que pariu, Matheus, você é o quê, imbecil? Ah, tá. Agora que eu consegui ver direito os doces. Eu não tava conseguindo abrir mais, teu irmão abriu aqui pra mim. Tá top, tá bonito, tá bem feitinho os doces. Dá os parabéns pra ela. Traz sim, traz pra teu irmão, traz pra mim, traz pro teu pai. Teu pai vai gostar muito. Ó, mostrei aqui pro teu pai, ele adorou. Traz todos que tiver aí, tá? Traz aí pra gente. É, achei até estranho você falar isso. Eu falei pra ela aqui que você não tinha conseguido ver a imagem direitinho. Tá bom, vou levar aqui. Tô separando aqui já. Tá bom? Ela adorou. Beijo.